Olá pessoal, boa tarde. Estamos aí para a nossa quarta aula do curso de tópicos sobre instalações elétricas de baixa tensão. Hoje é dia 5 de outubro. Na última aula, nós falamos sobre os motores, os diversos tipos de motores, porém ficou faltando um pequeno detalhe que realmente me escapou, não foi nem por motivo de falta de tempo, não, foi por realmente motivo de esquecimento. Eu não coloquei ali naquele roteiro, que seria a questão da velocidade dos motores. Então vamos aqui abrir aqui o nosso Word. Vamos compartilhar aqui a tela. Vamos ver aqui então, vamos compartilhar aqui. Tá, compartilhar uma janela. Documento do Word. Pronto. Vou esperar aqui aparecer o compartilhamento para mim aqui. Pronto. Que é uma questão importante mesmo na parte de projeto, não para nós aqui, porque na parte elétrica não vai mudar nada, mas na parte mecânica sim, seria a velocidade dos motores elétricos. Ela é medida em RPM, rotações por minuto. Ah, isso daqui tem a ver com os polos. Nós temos aqui a nossa frequência aqui no Brasil é de 60 Hz. Ah, então para cada frequência você vai ter uma velocidade diferente. Então a velocidade do motor ela está relacionada justamente à frequência. Então, 60 Hz, que seriam então aqui 60 voltas por segundo. E se um minuto tem 60 segundos, então a nossa frequência aqui é de, opa, 60 vezes. Inserir aqui, pegar o símbolozinho aqui, 60 vezes 60 voltas por minuto. Então nós temos 3.060 voltas por minuto. Chegou mais gente aqui, deixa eu aceitar aqui. Cadê o. Ok. Vamos lá, então cadê aqui o documento do Word? Ok, deixa eu só confirmar aqui se tá funcionando aqui. Vou colocar aqui um pouco mais perto aqui, porque o áudio não está saindo muito bem. Então, o que acontece, pessoal? Isso daqui é na parte mecânica, mas na parte elétrica tem outra coisa. Na parte elétrica aqui, eu tenho uma volta para cada par norte-sul. Norte-sul. Isso daqui vamos chamar de polo. Então, é esse par norte-sul aqui, polo magnético. Então, vamos chamar de polo. Tá? Vou até colocar aqui entre parênteses, polo magnético. Ok? Então, para cada norte-sul, ele vai dar uma volta aqui. Então, se o meu motor é de um polo, o que que vai acontecer? Aqui eu tenho cada polo vale por 360 graus. Vamos colocar aqui símbolo
360 graus. Então ele dá um giro mecânico completo para um giro mecânico, para um giro magnético. Então o giro magnético e o giro mecânico são iguais. Então vou escrever aqui, ó. Eu queria escrever aqui, eu tenho aqui um giro magnético para um giro. Aliás, deixa eu escrever de outra forma aqui, ó. Um giro mecânico para um giro magnético. Deixa eu ver aqui. Isso. Até aqui, beleza, pessoal? Deixa eu ajeitar aqui o formato aqui do Word, porque a tela inteira não fica tão bom. A imagem não fica tão boa para vocês aqui. Ok, vamos lá então. Deixa eu pôr no chat aqui. Hoje temos pouca gente, já aconteceu muito calor aí. Aqui o Ouro Branco tá insuportável, tá muito quente. Então, esse aqui é o motor mais simples de todos, tá? O motor de um polo. Então, aos 360 graus do giro, da rotação mecânica, você tem também um giro completo dos polos aqui, do polo magnético, ok? Agora você tem o motor, vamos ver aqui, de dois polos. Então, o que vai acontecer aqui? Então, cada polo vale por 180 graus. Seria, na verdade, dois motores de um polo. Então, aqui, deixa eu ver, já temos cinco pessoas aqui. Ok, beleza. Então, pessoal, esse motor aqui de dois polos equivale a dois motores de um polo deslocados em 180 graus. Ok? Essa é a equivalência. Joia. Então eu tenho aqui meio giro mecânico para um giro magnético. Ok, pessoal? Joia. Porque você tem que lembrar o seguinte: se eu tenho dois polos, então em um mesmo giro mecânico eu vou percorrer os dois polos aqui, tá? Dois polos magnéticos aqui. Então, o que vai acontecer é que cada polo magnético, que é norte-sul, ele vai pegar metade do giro. Ok. Então, agora vou pegar aqui, ó, o motor. Aqui, pessoal, aqui tem um detalhe que vamos mudar esse nome aqui, pessoal. Vamos colocar como polo mesmo aqui. Eu estava usando outra nomenclatura, mas agora que eu lembrei, pessoal, da plaquinha do motor. A plaquinha do motor ele vai chamar. De dois mesmo aqui, ó. Vamos corrigir aqui, ó. Eu falei errado aqui. Eu tava me referindo a outra coisa aqui, pessoal. Peço desculpas aí, tá? Que seria, na verdade, o par, né? Mas vamos chamar como a plaquinha fala. Então, aqui, ó, uma volta para cada par, norte-sul. Aqui, então, ok, é o polo magnético. Então, aqui eu tenho dois polos magnéticos aqui, tá? Pessoal, eu estou retificando aqui, tá? Porque eu estava falando de outra coisa aqui, tá, pessoal? Mas eu quero falar da plaquinha do motor trifásico, ok, pessoal? Beleza? Vamos lá. Então, aqui, ó, tem um motor de dois polos aqui, ó. Vamos corrigir aqui. É um motor de dois polos, que é o mais simples de todos, tá? Então, então, motor de dois polos, cada par norte-sul percorre 360 graus. Então é um giro mecânico para um giro magnético. Então agora que eu tenho um motor de dois polos, aliás, quatro polos, cada par norte-sul, vale por 180 graus. Então equivale a dois motores de dois polos aqui. Ok. Então, eu tenho meio giro mecânico para um giro magnético. E agora, vamos pegar aqui o motor de oito polos. Motor de oito polos. Então, cada par norte-sul vale por 90 graus. Então, equivale a dois motores de quatro polos.
deslocados em 90 graus. Ok, pessoal. Beleza? Então aqui eu tenho um quarto de giro mecânico para um giro mecânico. Então aqui, ó, eu tenho no motor de dois polos, eu tenho a máxima, opa, máxima velocidade. E aqui, ó, eu tenho aqui a máxima, opa, máxima velocidade dividida por 2. E aqui eu tenho a máxima velocidade. Travou. Opa, deu uma travada aqui agora. Máxima velocidade dividido por 4. Ok? Então, pessoal, o motor de dois polos, que é o mais simples de todos, aqui ele gira a 3.600 RPM. Vamos colocar aqui. 3.600 RPM. Agora, aqui, esse daqui que é dividido por 2, vai me dar. Opa! Estou errando aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. 1.800 RPM. Ok? Já esse daqui. Ele vai ser de 900 RPM. Joia? Agora, pessoal, esse daqui, ó, que é o mais rápido de todos aqui, ele tem aqui, ó, o mínimo torque ou conjugado. Joia? Esse daqui tem aqui o máximo torque. Tem aqui o máximo. Máximo porque o de oito polos é o que tem mais polos aqui, tá? É o maior de todos aqui, tá? Eu não sei se tem mais do que isso, tá? Até onde eu sei, é no máximo oito polos. E aqui, esse daqui, eu tenho o médio. Médio torque ou conjugado. Vou colocar aqui, médio torque ou conjugado. Então você escolhe o que você quer. Agora, esse daqui, ó, como ele é o mais simples de todos, esse daqui então é o menor, ele é o menor, mais leve e mais barato. Ok? Agora, esse daqui, ele é maior, mais pesado e mais caro. Joia. Agora, pessoal, por que existe esse motor aqui, ó, de 8 polos com 900 RPM? Porque na indústria, pessoal, na indústria, na maioria das vezes a gente não precisa de grandes rotações para motores de alta potência. Então, geralmente, pessoal, nós usamos engrenagens redutoras de velocidade para que o motor faça um giro mais devagar e com maior força. Então, para nós é mais interessante esse daqui, ó. Mas o problema é que ele é muito caro. Ok? Então, para reduzir custo, o pessoal prefere pegar o um motor menor, que é mais barato, e colocar engrenagens, mecanismo redutor de velocidade. Ok? Aí você faz a sua análise de custo aí, tá? Mas dificilmente a gente precisa de grandes velocidades na indústria, tá? Geralmente 900 RPM já tá ótimo para nós. Também tem, pessoal, o motor de seis polos, tá? Vamos ver aqui, ó. Também, opa, não vou conseguir digitar aqui. Também existe o motor de seis polos, mas esse motor aqui ele é raro, tá? Ele é difícil de achar, não é comum, tá? Aí, ó, seguindo aqui a sequência aqui, né? Motor de 6 polos seria isso aqui dividido por 3, né? Então ele seria de 1.200 RPM. Tá? Opa! Mas não é comum. Existe, mas não é comum. Esse motor aqui, ó, de 4 polos, é o mais comum, tá? É o mais usado.
Por que que ele é mais usado, pessoal? Porque ele tem a vantagem aqui do torque elevado do de 8 polos e da baixa velocidade de 8 polos, e tem a vantagem do baixo custo, do menor tamanho de 2 polos. Então ele consegue reunir aqui o melhor de dois mundos. Ele fica no meio termo aqui, ó. Então esse aqui de 4 polos é o mais usado. Tanto é que se você pedir numa loja de material industrial o motor, se você não falar nada, ele vai te entregar o de 4 polos. Tá? Então se você não especificar, subentende-se que é o de 4 polos, que é o motor padrão. Ok? É o mais usado. Agora aqui, deixa eu ver se eu consigo achar aqui no nosso navegador aqui a placa de um motorzinho para vocês entenderem, verem como é que é isso. Ah, faltou um detalhe aqui, ainda bem que eu lembrei. Ainda bem que eu lembrei, antes de ver a plaquinha do motor. Aqui, ó. Só que, pessoal, isso daqui, esses valores aqui não são a velocidade real, tá, pessoal? A velocidade real é um pouco mais baixa do que isso daqui. Ok? Então aqui nós temos o fator de escorregamento. Isso aqui mede o quão inferior é a velocidade real em relação à velocidade teórica. Ok? Então nunca é o que está aqui. Sempre existe um escorregamento mecânico em relação ao magnético, ok? Deixa eu pegar aqui a plaquinha, vamos ver se eu acho aqui. Vamos ver. Placa motor trifásico, vamos ver se a gente acha aqui. Olha só, um monte de exemplos aqui, deixa eu pegar aqui em images. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu acho uma plaquinha bacana. Vamos ver. Vamos pegar aqui uma das primeiras aqui. Geralmente as primeiras são as mais legais. Vamos ver aqui. Copiar imagem. Vamos ver aqui uma plaquinha. Olha lá. Então aqui nós temos um motor, aqui tem o fabricante. Então, aqui ó, essa cobrinha diz que ele é de corrente alternada. Aqui ó, ele fala que ele é de 3. Aqui tá meio confuso, porque ele mistura kilowatt, HP, horsepower e CV, cavalo vapor. Agora aqui, eu não sei muito bem. Agora eu não sei se esse 3 aqui é de kilowatt ou de HP, tá confuso aqui. Vamos ver aqui, é o motor de indução, gaiola de esquilo, ok? Aqui a corrente, aqui ó, a carcaça, aqui, ó, esse aqui é o tamanho da carcaça, a carcaça está em 80. A tensão que ele usa é 220 de fase, 380 de linha. Vocês vão ver depois aqui que é essa tensão de fase e linha. A corrente, aqui é 2,89 na ligação triângulo e 1,67 amperes na ligação estrela, depois veremos isso daí. A rotações aqui, ó, 1725. 1725, qual que deveria ser então? Aqui, ó. Ó, teoricamente era 1800, mas ficou 1725 por causa do escorregamento. 1725, 60 Hz. Aqui ó, fator de serviço FS aqui ó, 1,25. O fator de serviço aqui tem a ver com o carregamento, tá? Que ele tem que ter para ter esse fator de potência aqui, ó, FP, fator de potência. Então, para que ele tenha esse fator de potência, ele tem que ter aqui, ó, esse fator de serviço aqui. Mas eu não vou entrar em maiores detalhes, não, pessoal, porque isso aqui não é um curso de engenharia elétrica. Ó, o rendimento em porcentagem, 83%. A temperatura ambiente de no máximo 40 graus. Ou seja, não poderia funcionar no Rio de Janeiro, né? Capital, né? A classe de isolamento, F. Tá? Não, pessoal, não vamos ver isso daqui, tá? Porque isso daqui não é um curso de motores elétricos. Não sei o que é esse 80K. Não sei o que, nada disso aqui.
aqui o esquema de ligação na ligação estrela, no triângulo, e aqui o esquema de ligação na ligação estrela. Ok. É só essa plaquinha que realmente eu achei que. Perdão, esse 3 aqui, eu achei que ele ficou meio capcioso, ele não explicou direito ali. Deixa eu ver se eu acho uma plaquinha aqui mais bacana. Eu queria até de um outro fabricante, um da Eberle, por exemplo. Queria pegar um outro fabricante. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. Achei aqui um outro fabricante, aqui, ó. Para não ficar só na VEG. Aqui, peraí, vamos ver o que eu acho aqui. Eu queria uma plaquinha que tivesse melhor aqui, vamos ver. As fotos aqui foram muito mal tiradas. Ah, então vai ser daqui mesmo. Então, copiar imagem. Vamos ver aqui. Travou. Aqui está. Mas vocês não vão enxergar nada aqui, ó, porque tá muito mal, tá muito ruim aqui. Deixa eu ver aqui. Achei aqui um outro fabricante aqui, ó. Acho que agora vai ficar mais bacana. Aqui, ó, vamos lá, copiar imagem. Vamos pegar aqui a plaquinha de um outro fabricante. Mas aqui ficou mais legal. A marca é nova aqui. Ó, cosseno fio, a fator de potência 0,86. Rendimento 87,5%. Potência em cavalos, 5 cavalos. Aqui ele converteu já para quilowatts, aqui, ó, 3,7. Lembrando que um cavalo, se não me engano, é 720, eu acho. Se não me engano, watts. A gente viu na aula passada isso daí, né? 60 Hz. Vamos ver aqui. Aqui tem. Ó, 3.440 RPM. Então esse motor aqui é de dois polos, né? Vamos ver aqui, ó. 3.000. Aqui, ó. O de dois polos é 3.600. Aqui deu 3.400, é a fator de escorregamento. Então, esse aqui é motor de dois polos. Isolamento classe F. Não sei o que é KTN, fator de serviço 1,5, temperatura 40 graus, temperatura ambiente. IP, se não me engano, aqui IP é a norma reguladora. Se não me engano. Aqui o peso ficou faltando. Ok, esse aqui 223,80, que é o mais comum. Tem também o de 380 e 700 e, perdão, 440 e 720. São os dois tipos mais comuns. Pronto, pessoal. Então, aqui é a norma. NBR 17049-1. Isso aqui é a norma que regula esse tipo de equipamento. Deixa eu voltar então aqui. Beleza, pessoal. E o pessoal, a turma está muito quieta. Alguém dá um oi, por favor, aí no chat. Só para ver se eu não estou sozinho aqui. Alguém dá um oi no chat aí, por favor. Tem alguém aí? Ninguém? Ninguém, pessoal. Deixa eu ver aqui. Tá gravando. Não tem ninguém agora aqui? Olha aí, depois vocês vão ver essa gravação aqui. Olha só, hein, pessoal. Cadê o pessoal, hein? Mas vamos lá, porque tá gravando aqui, né? Depois a gente vai disponibilizar no site. Mas então vamos lá, vamos prosseguir aqui. Então deixa eu fechar aqui não, podemos deixar aberto aqui. Então aqui a gente encerra essa parte de motores. Agora, pessoal, a gente tem que dar uma olhadinha na parte de trifásicos, porque dependendo do professor que dá a disciplina de circuitos de 1, talvez você não tenha tido uma introdução a sistemas trifásicos. Quando eu dava circuitos elétricos 1, eu apresentava o comecinho ali de sistemas trifásicos. O professor Ramon também, quando ele dava circuitos 1, ele também dava uma introdução a sistemas trifásicos. Mas pode ser que não, pode ser que você não tenha visto. Então, compensa a gente dar aqui uma revisada em sistemas trifásicos. Então aqui vamos parar aqui a apresentação. Vamos ver aqui. Pronto. Agora vamos compartilhar aqui um PDF. Vamos ver aqui. Vamos compartilhar.
Vamos ver aqui. Oi. Pronto. Esperar aqui compartilhar. Pessoal, vocês estão vendo aí a janelinha do PowerPoint? Vocês estão vendo aí? Tem ninguém aí, pessoal? Então vamos lá, eu vou maximizar aqui, vou dar um F5. Vamos ver aqui, F5. Cair aqui, pessoal. Eu apertei F5 e ele atualizou aqui o navegador. Mas parece que a gravação continua indo. Vamos lá, vamos compartilhar de novo aqui. Vamos compartilhar. Eu não posso apertar F5 com o navegador aqui. Tem que ser com o PowerPoint. Vamos ver aqui. Pronto. Agora deixa eu entrar aqui no PowerPoint. Agora sim. Pronto. Agora que eu tenho que fazer um contorcionismo aqui, porque eu tenho que olhar aqui na outra tela. Vamos ver aqui. Ué, ele não compartilha aqui a tela inteira. Agora que eu estou vendo aqui. Pessoal, eu não consigo fazer aqui o compartilhamento completo aqui. Infelizmente, vou ter que sair daqui desse modo de visualização aqui. Infelizmente, pessoal, não deu aqui. Ué. Por que que. Ah, tá aqui. Que difícil que é mexer nesse negócio aqui, pessoal. Vamos ver aqui. Eu tenho que. Deixa eu ver aqui. Gente, que complicado que tá isso aqui. Eu vou ter que ver dessa outra forma. Eu quero maximizar aqui o tamanho. Pronto, já deu aqui uma ajuda, né, pessoal? Já deu uma melhorada aqui. Já. Ok, vamos lá então, pessoal. Sistemas trifásicos. Vamos lá. A gente não vai ver tudo isso aqui, não, pessoal, porque isso daqui é material para engenharia elétrica, tá? Não é no nosso foco aqui. Então, aqui eu tenho uma fase, que é uma onda cossenoidal aqui. Aí eu posso ter sistemas monofásicos, bifásicos, trifásicos, quadrifásicos, pentafásicos, hexafásicos. Então, isso aqui determina a quantidade de fases que eu tenho. Então. Aqui, ó, se eu tenho aqui, ó, um ciclo por fase, eu tenho 360 graus. Dois ciclos, 180 e assim por diante. Matemática simples. Então, aqui eu tenho um ângulo de fase. Então, no sistema de uma fase, cada fase aqui, ó, ela tem aqui 360 graus por fase. Num sistema de duas fases, eu tenho 180 graus por fase. Três fases, 120 graus e assim por diante. Vamos ver aqui. Aqui eu tenho uma fase relativa, né? Mas isso aqui não é um assunto nosso. Vamos pular isso aqui. Então, sistema monofásico, cosseno, ok. Sistema bifásico. Então, eu tenho as duas fases, uma invertida em relação à outra, porque a defasagem é de 180 graus. Mas, ok, isso aqui não é matéria nossa. Aqui está o trifásico, que é o que importa para a gente. Então, eu tenho um terço de ciclo, um terço de 360 graus. Então, eu tenho 120 graus entre as fases. Quadrifásico, pentafásico não nos interessam. Aqui está o monofásico. O círculo angular é anti-horário, né? Vocês viram isso aqui, ciclo do zoom. Bifásico, trifásico é o que importa. Vamos pular aqui os outros.
Aqui eu tenho um gerador trifásico, então eu tenho 120 graus de distância entre as bobinas. O neutro aqui, né, é a nossa tensão de referência. Então o neutro ele seria o centro aqui do diagrama fasorial. Essa é a definição. Então o neutro seria a nossa referência de 0 volts com relação aos fasores das tensões de fase. Não necessariamente o neutro é igual ao terra. Mas geralmente nós aterramos o neutro para fazer com que a tensão de terra seja a própria tensão de neutro, para dar mais segurança aqui para a nossa instalação elétrica. Vamos lá. Então, a fase A é sempre a primeira fase. Aí a B é a segunda, a fase C é a terceira. Então aqui está, o sistema ele circula no sentido anti-horário. Então, essa é a posição. A fase B é menos 120 graus, a fase C menos 240 graus, atrasado. Vamos ver aqui no chat. Deixa eu ver aqui. Ei, pessoal, o pessoal está muito quieto no chat. Alguém está me ouvindo? Coloca oi aí no chat, por gentileza, para saber se tem alguém me ouvindo aí. Tem alguém aí? Ninguém? Não tem ninguém aí, pessoal? É a hora da sesta, depois do almoço? Esse horário depois do almoço não é moleza. Vamos lá, vamos seguir aqui então. Então aqui eu tenho as três fases: 0 grau, menos 120 graus e menos 240 graus. Então a definição é com relação ao atraso. Porque só existe atraso, não existe adiantamento. Porque um adiantamento seria uma profecia, você prevê o futuro. Então só o que existe é atraso. Agora, aqui, se o nosso sistema é equilibrado, e para o nosso curso aqui vamos considerar sempre que está equilibrado, então os módulos das tensões de fase são sempre iguais. Não tem diferença. Vamos. Opa, aconteceu aqui. Vamos ver. Ah, então eu posso até pensar nesse triângulo aqui, ó. Então ele forma um triângulo equilátero, aqui essas três fases. Então eu posso ter essa matriz aqui. Ou vetor, né, que é a matriz que determina as minhas fases. Mas isso daqui não é matéria nossa. Eu posso ter a sequência direta e a inversa. Isso daqui é matéria nossa, tá? Porque depois a gente vai ver o relé, sequência de fase. Então, a fase direta é a anti-horário. A fase de reversa e inversa é a horário. Aqui saiu ao contrário aqui, né? Ah, não, mas o fasor, ele sempre gira no sentido anti-horário. Eu apenas troquei aqui, ó. O B e o C. Vejamos aqui, agora eu tenho as tensões de linha, que é a DDP entre duas tensões de fase. Aqui estão. Aí então, pessoal, eu tenho esses ângulos diferentes aqui. Então, aqui vejamos. Aqui estão as minhas tensões de fase. Que é aqui isso daqui? Ah, aqui pessoal, eu peguei o inverso. Eu peguei as tensões invertidas. Aqui. Então, realmente, o inverso de 0 grau vai dar 180 graus. É na verdade se não me engano, o suplemento. Né? O complemento é 90 graus. O suplemento é o 180 graus. Então, aqui eu tenho o suplemento do ângulo que eu tenho aqui. Joia. Ah, então, ó. Eu tenho aqui o triângulo aqui, ó, das fases. Então é somar o VAN com o menos VBN. Aqui seria. Aqui saiu errado aqui, né? Aqui é ABC aqui, né? Tá errado aqui. Vamos até colocar aqui A, B, C. Saiu errado. Nunca é tarde para corrigir. Ok. Então aqui eu tenho as tensões de linha. Então tá aqui. Eu vou chamar de VF, porque todos eles têm o mesmo módulo, o sistema está equilibrado. Então, fazendo aqui, ó, o cálculo trigonométrico, aqui, eu tenho a relação aqui, os ângulos. Então seria a primeira tensão de linha tem um ângulo de 30 graus, a segunda menos 90 graus, a terceira mais 150 graus. É só observar aqui a trigonometria do negócio.
Lembrando que cosseno de 30 graus é a raiz de 3 sobre 2. Então, aqui estão as tensões de linha. Aqui temos um pequeno erro aqui. Aqui não é VF, aqui é tensão de linha, né? É o VL aqui. Tensão de linha. Ah, não. Aqui vejamos aqui, ó, esse aqui está 0 grau. Então aqui é o VAN, VBN, e aqui é o VCN. Estava errado. Tensão de fase aqui, ok? Aqui as tensões de linha. Então agora aqui é a raiz de 3 vezes VF. Aqui vai da trigonometria aqui, pessoal. Triângulo de Pitágoras, etc. Então as tensões de linha são as tensões de fase vezes raiz de 3 num ângulo de 30 graus. Pronto. Vamos ver aqui. Aqui temos as tensões de linha. A sequência inversa não vamos ver, pessoal. Não vamos ver a tensão inversa, não, porque não é matéria nossa. Vamos ver aqui. A sequência inversa. Tá, aqui, isso aqui não é matéria nossa. Então, aqui, ó, aqui está meu sistema trifásico. Aqui estão as ondas, aqui, ó, A, B e C. VAN, VBN, VCN. Aqui então eu tenho aqui o meu ciclo de 360 graus. Aqui eu tenho cada divisão aqui de 30 graus. Então aqui eu tenho a tensão de pico. Aqui em cima aqui é zero. E aqui é a tensão de pico por raiz de 2, que é esse cruzamento aqui. Porque aqui eu tenho 60 graus. Então, tanto o seno quanto o cosseno, 60 graus, seria o valor de pico sobre raiz de 2. E aqui eu tenho o ωt, que é a minha velocidade aqui no meu eixo horizontal, independente, que é o ângulo instantâneo. O θ é o próprio ωt. Aqui eu tenho a VAB. Então, aqui é o VAN e VBN. Aí a soma disso aí, o cosseno de 60 graus é meio aqui. Então, VAN e o menos VBN. Ok. Vamos ver aqui. Então, aqui está a soma, VAN e VBN. E aqui o VAB. Então, esse aqui, o VAB é a minha tensão de linha. Então, aqui eu tenho a tensão de pico de linha. Vejamos aqui, aqui eu tenho a tensão de pico de linha, VP, vezes raiz de 3. Aqui eu tenho o VP vezes raiz de 3 sobre 2, mas tudo bem, vamos lá. Aqui estão as três fases. Pessoal, eu estou indo rápido porque isso daqui não é nossa matéria nossa. Isso aqui é apenas uma leve introdução para que vocês tenham noção do que é um sistema trifásico. Então aqui eu tenho as funções temporais, cosseno de θ. Θ é ωt mais φ, onde φ é a defasagem. Tá aqui, ok. As correntes, o sistema desequilibrado para nós aqui não importa. Mas aqui é bom a gente ver o que acontece quando o seu sistema é desequilibrado. Veja como ele fica deformado aí. Ok, então aqui ó, o meu neutro agora, aqui, ó, ele vai ter uma corrente elétrica no neutro. Então, o dimensionamento do neutro ele deve prever uma certa corrente elétrica, porque sempre o sistema está desequilibrado, ele nunca está 100% equilibrado. Então, você sempre vai ter aí uma corrente circulando pelo neutro. Então, você não deve menosprezar o cálculo do diâmetro do neutro. Deixa eu ver aqui o nosso chat, como é que está aqui. Vamos ver aqui, acho que eu vou melhorar aqui essa imagem, que ela está meio pequena para vocês. Acho que agora fica melhor. Deixa eu ver se eu fizer assim. Vamos ver aqui. Eu quero maximizar. Se eu conseguir reduzir esse menu aqui. Ah, agora sim ficou melhor.
Ah, eu devia ter pensado nisso antes. E aí, pessoal, tem alguém aí? Fala oi no chat aí, pra ver se tem alguém aí. Cadê o pessoal? Cadê a turma? Onde é que vocês estão? É a hora da sonequinha da tarde? Hora da sesta, o cochilo? Vamos lá então, pessoal, vamos seguir aqui. Desequilibrado não importa. Vamos ver aqui, vou pular aqui. Então, aqui eu tenho a minha fonte trifásica numa ligação estrela. Então, aqui no neutro, no centro eu tenho o neutro e aqui eu tenho as tensões de fase. Veja que as minhas fontes alternadas, elas têm a polaridade. Porque onde está positivo, aqui significa que a tensão instantânea é positiva no semiciclo positivo. E onde está dizendo negativo, aqui significa que a tensão é negativa no semiciclo positivo. Então, essa polaridade me dá a polaridade no semiciclo positivo. Então, elas têm que estar com a mesma polaridade aqui, ó. Observe esse detalhe. Vamos ver então aqui. Então, aqui eu tenho a minha conexão estrela aqui. Estrela, estrela isso. Agora eu posso ligar minha fonte no formato triângulo. Aí ela fica com essa outra topologia. Isso que acontece com os transformadores trifásicos, os trafos. O fabricante, ele te mostra a maneira como você pode fazer a ligação do seu transformador pessoal. Ok, pessoal? Caso você tenha uma indústria, né, e você tenha lá o seu transformador no seu poste. Aqui eu tenho a carga. Então aqui eu tenho a carga em ligação estrela. E aqui eu tenho a carga em ligação triângulo. Veja que na ligação triângulo eu não tenho aqui o apontamento do neutro. Aqui também, ó, na fonte em ligação triângulo eu não tenho o neutro aqui, ó. O neutro ele vem como um quarto fio, mas ele não aparece aqui nos terminais da fonte. Vamos ver aqui. Então, eu tenho duas formas de ligar a fonte e duas formas de ligar a carga. Então, eu tenho quatro opções diferentes. Vamos ver aqui, ó. Então, eu tenho aqui a fonte, as correntes de linha e a carga. Linha porque é a minha linha de transmissão. Aqui. Agora, você pode também ter o seu neutro. O neutro você coloca a flechinha no sentido contrário para satisfazer a lei das correntes de Kirchhoff. Então aqui estão. Essa daqui é a ligação mais fácil de entender, mas não é a ligação mais comum. Então você pode imaginar, para a fonte sim, para o transformador é o mais comum você ligar aqui em estrela. Isso daqui agora você pode imaginar que é um motor ligado em estrela. Então aqui a tensão da linha de transmissão é a própria tensão de fase. A corrente de linha aqui na minha linha de transmissão é a própria corrente de fase aqui, né? Vamos lá, vamos seguir aqui. Eu não quero me atentar muito a isso. Ó, você pode ligar o seu motor em ligação triângulo. Lembrando que na ligação triângulo, as bobinas recebem a tensão de linha, que é raiz de 3 vezes maior do que a tensão de fase. Então, aqui o motor está submetido a uma tensão maior, raiz de 3 vezes maior do que na ligação estrela. E se a potência é V quadrado sobre Z, onde V seria raiz de 3 vezes a tensão de fase, então raiz de 3 ao quadrado dá 3. Então, na ligação triângulo, o seu motor trifásico tem o triplo da potência elétrica da ligação estrela. Isso é o que a gente precisa saber para o nosso curso de instalações elétricas. Eu estou pulando aqui aquilo que não importa aqui para nós. Aqui nós temos tem uma formulazinha que é a conversão de triângulo para estrela. Onde é que está aquela formulazinha? Eu queria achar aquela fórmula. Apesar de que a gente não vai usar, aqui está. Na conversão de triângulo para estrela, para poder fazer as pontas. Então, aqui ó, você tem aqui as impedâncias de cada fase. Então, por meio dessa forma, você converte o triângulo para estrela e faz os cálculos de maneira mais fácil. Mas não é assunto aqui para o nosso curso de instalações elétricas.
Então, acho que agora acabou. Aqui é a potência ativa, a potência que tem a ver com os resistores, mas isso aqui também não é matéria nossa. Ah, aqui, vamos ver aqui as potências aqui. Aqui estão as potências fatoriais. Veja que as potências elas giram aqui com o dobro da frequência. Aqui estão as potências. Vamos ver aqui. Eu não quero me atentar muito a esses detalhes, não, pessoal. Isso aqui não é nosso interesse. Então, eu vou parar aqui essa apresentação. Vamos voltar aqui para o início. Deixa eu interromper aqui, porque eu não quero me aprofundar muito nesse assunto. Parar a apresentação. Pronto. E aí, pessoal, alguma dúvida aí? Tudo bem aí, pessoal? Sossegado? Algum comentário aí? Podemos prosseguir? Vamos lá então. Deixa eu fechar aqui. Apesar de que eu não vou fechar, não. Depois eu quero dar uma lida. Vamos compartilhar aqui a nossa página. Aqui, deixa eu fechar tudo aqui. Vamos ver aqui: instalações elétricas. Vamos compartilhar aqui uma janela Firefox. Olha aqui, pessoal, essa é a nossa página famosa. Vocês já estão acostumados? Deixa eu ver aqui se aparece para mim aqui o compartilhamento. Pronto, aqui está. Deixa eu ajeitar aqui o tamanho. Eu coloquei aqui, pessoal, umas apostilas aqui, que são do curso de sistemas polifásicos, que elas ajudam a gente a entender o que acontece aqui, ó. Vamos clicar aqui nessa primeira aqui. Vamos ajeitar aqui o. Será que eu consigo aqui melhorar aqui? Vamos lá então, vamos ver o que nós temos aqui. Então aqui eu ensino vocês a fazer essas simulações. Vamos ver aqui. A gente só vai usar onda senoidal. A gente não vai usar outros formatos de onda. Deixa eu ver aqui. Vejamos. Cadê aqui o trifásico? Só nos importa, aqui está o trifásico, 120 graus de atraso, mas não era isso daqui. Vamos ver aqui as tensões. Vejamos aqui, eu vou dar uma aumentada aqui porque está muito pequeno. Vamos ver aqui, largura da página, melhorou. Então aqui está nosso sistema trifásico. VAN, VBN, VCN. Agora aqui eu peguei o menos VAN, menos VBN, menos VCN, que é para fazer a subtração, para obter a DDP de linha. Então aqui está VAN menos VBN. Isso daqui vai me dar o meu VAB. Aqui ó, o VBN e o menos VCN, que vai me dar o VBC. E aqui o VCN e o menos VAN, que vai me dar o VCA. Fazendo a soma, então eu tenho esse gráfico aqui. Esse daqui é o VAB, esse daqui é o VBC, esse daqui é o VCA. Então aqui são os três gráficos: VAB, VBC, VCA, as tensões de linha. Então aqui ó, eu tenho o valor de pico, a tensão de pico de fase. A tensão de pico de linha é raiz de 3 vezes a tensão de pico de fase. Nós demonstramos lá por causa do cosseno de. Não me lembro agora se era de 30 ou 60 graus, que era meio, acho que era isso. Vamos lá, raiz de 3 sobre 2, né? Acho que era isso daí. Raiz de 3 sobre 2.
Então, aqui, ó, via B, via C, via CA, a ordem está mantida aqui, ó, a ordem das fases. Joia. Deixa eu aumentar aqui, porque tá muito pequeno aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver se a gente colocar em 150, 200%, melhorou um pouquinho. Ok. Aqui as três fases. Aqui, ó, via B, via N. Veja que além da mudança de amplitude, existe aqui, ó, uma mudança na defasagem. A azul aqui ela estaria adiantada em 30 graus. Em 30 graus de adiantamento. Isso aqui nós obtemos lá da trigonometria. Aqui, ó, ok. Agora vejamos aqui. Essas são as tensões de linha. Agora vamos ver aqui as potências. Vamos ver só as potências ativas, pessoal, porque as reativas seguem a mesma linha de raciocínio. Vamos colocar aqui em 150%. Vamos ver aqui. Eu estou pulando aqui porque eu não quero entrar em detalhes, porque não é nosso assunto aqui do curso de instalações elétricas. Vejamos aqui. Eu quero ver os gráficos. Então, aqui, fazendo aqui pegando aqui, ó, no sistema trifásico a potência aqui, ó, nesses resistores aqui, usando essa função aqui, ó, do probe do circuit maker, seria a potência, aí eu tenho isso daqui. Mas o que eu mais queria ressaltar aqui nessa figura é a inversão de fase. Existe uma inversão de fase aqui nas potências, olha aqui, ó. Ficou ACB, a relação não é mais ABC. E além disso, ó, ele duplica a frequência. Ó. A potência PQS ela tem o dobro da frequência da tensão e da corrente. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, a potência de fase B e a tensão de fase B. A potência de fase C e a tensão de fase C. Aqui, ó, ficou aqui, ó, um deslocamento de fase aqui, ó, porque aqui eu peguei o seno. Mas é melhor pegar o cosseno, pessoal, porque pegando o cosseno, ó, não ocorre esse deslocamento de fase, ó, é mais bonito. Então é por esse motivo que a gente sempre usa o cosseno ao invés de seno. Aqui eu usei o seno porque eu estava fazendo aqui uma introdução sobre o assunto. Mas depois, nos capítulos seguintes, a gente passa a usar o cosseno. Porque no cosseno você não tem o deslocamento. Porque se você usa o seno, aí aqui, ó, houve um deslocamento de fase. Vamos seguir aqui. Aqui nós temos as três potências de fase, as três potências ativas de fase e as três tensões de fase. Veja, pessoal, por que que ocorre aqui a inversão de fase? Porque olha só, se eu analiso o período das tensões e correntes, que é este período maior, que é o que vem daqui até aqui, ó, se eu pego esse período. Aí não ocorreu a inversão de fase nas potências. Ficou aqui, ó, PA, PB e PC. Não houve aqui, ó, a inversão de fase. Mas isso se eu analiso o ômega das tensões das correntes. Porém, se eu considero que o ômega das potências é o dobro, então o período aqui é a metade. Então, ó, pegando, por exemplo, esse amarelo aqui, ó. Ficou difícil de enxergar, né, pessoal, aqui, né? Então, aí sim, porque cada corcova aqui, ó, é uma fase aqui, ó. Então, aqui é o PA, aqui é esse azul que é o PC, ó. Então, esse PC aqui, ó, ele vem para cá, ó. Estaria aqui. Então, é ACB. Então, se eu olho o período das potências, aí eu tenho inversão de fase. Mas se eu olho o período das tensões e das correntes, aí não tem inversão de fase. Mas é óbvio que nas potências eu tenho que olhar o período das potências. Então, sim, tem inversão de fase, ok? Joia. Vamos ver aqui. Então, aqui agora eu tenho aqui a potência de linha, que seria aqui, ó, pegando essas resistências de linha aqui, ó, RAB, RCA e RBC. Então, se eu tacar aqui o probe das potências, aí eu tenho essa situação aqui, ó, esse gráfico aqui. Veja, pessoal, que aqui, ó, eu tenho, ó, duas divisões verticais e aqui em cima eu tenho seis. Então, realmente, a potência
numa ligação de linha, ela tem o triplo, ela é o triplo de uma potência na ligação de fase aqui. Porque a tensão de linha é raio de 3 vezes a tensão de fase. E como a potência é V quadrado sobre Z, então a potência é quadrática, então o raio de 3 ao quadrado vira 3. É o que nós temos aqui. Além disso, também nós temos aqui, ó, um adiantamento em 30 graus da potência de linha com relação à potência de fase. Exatamente como acontece com as tensões. A tensão de linha, ela tem um adiantamento de 30 graus em relação à tensão de fase. Ok, pessoal. Então aqui eu tenho aqui para as três fases. Então aqui eu tenho as três potências de linha colocadas aqui. E aí então eu tenho aqui, eu coloquei aqui junto as três potências de linha junto com as três potências de fase, vendo que dá para ver que eu tive a inversão de fase em todas elas aqui. Ok, pessoal. Então recomendo que vocês deem uma lida aqui nesse material aqui, ó. Esse material aqui é desse curso aqui, ó, de sistemas polifásicos. E se você tiver alguma dificuldade em usar o Circuit Maker, eu recomendo que você assista aqui essas aulas aqui, porque aqui, ó, nessas aulas aqui de polifásicos eu ensino a mexer no Circuit Maker. Então vale a pena aqui, ó. Inclusive essa matéria aqui de sistemas polifásicos, ela tem muita relação com instalações elétricas. Eu até recomendaria que os meus alunos primeiro fizessem sistemas polifásicos e na sequência fizessem instalações elétricas, porque eles formam uma dobradinha bem interessante. Mas agora então aqui vamos sair aqui, vamos parar aqui a apresentação. Ok, pessoal, alguma dúvida aí? Alguém não entendeu alguma coisa? Podemos prosseguir aí, pessoal? Podemos seguir a gente? Cadê o chat? Tem nada aí, vamos lá? Agora, pessoal, vamos para. Então, terminamos aqui, pessoal, finalmente a questão de introdução, a questão de overview. Agora vamos realmente na matéria, no matéria realmente que é o chão de fábrica aqui do nosso curso. Deixa eu pegar aqui o meu Word. Vamos prosseguir aqui com aquela apostilinha. Vamos compartilhar aqui. Apresentar. Janela. Vamos ver aqui se compartilhou. Pronto, aqui está. Vamos lá então. Então, vamos falar sobre inserir aqui luminotécnica. Vamos lá então, aqui luminotécnica. Seria o quê, pessoal? Seria a tecnologia da iluminação em instalações elétricas. É claro que não dá para a gente abordar tudo sobre isso, pessoal, porque você vai encontrar nas bibliotecas livros grossos, espessos, só a respeito de luminotécnica. Ok? Então aqui realmente é a parte básica. A primeira coisa que nós temos que saber, pessoal, é que a iluminação é medida por meio do luxímetro, que é um aparelhinho medidor da potência dos raios luminosos. Deixa eu pegar aqui uma foto aqui, vamos ver. Luxímetro. Vamos pegar uma foto aqui do Google aqui. Vamos pegar aqui images. Demora um pouco, né? Mas vamos lá. Peguei uma figurinha aqui. Tá meio lento aqui o Word. Vamos pegar aqui.
Travando aqui. Aqui, pessoal. Então, aqui nós temos um aparelhinho, tá? Então, aqui, ó, nós temos nosso sensor de luz. Então, aqui ele mostra a informação a respeito da intensidade luminosa, medida em lux, tá? A medida de. A unidade de. A medida é expressa em lux. Ok, pessoal? Deixa eu ver aqui. Agora, pessoal, quais seriam aqui para nós as fontes de luz para nossa instalação aqui? Vamos ver aqui, ó. Fontes de luz. Poderia ser a primeira, a mais importante de todas, é o Sol. Ok? A segunda é a Lua. Para quem não sabe, pessoal, a Lua, ela é um importante instrumento de iluminação, especialmente para quem vive no campo, porque a depender da fase da Lua, a Lua cheia, a Lua crescente, a Lua ela se torna uma verdadeira luz branca mesmo. E dá para você andar no meio do mato, longe da civilização, se guiando apenas pela iluminação feita pela Lua. E ilumina bastante. Se você acostuma a sua pupila aquele grau de iluminação, dá para você enxergar muito bem à noite. Mas vai depender do ciclo da Lua em que você está, porque há dias, há noites em que a iluminação é total, você não enxerga nada. Então depende muito da fase da Lua. Então a iluminação da Lua não é uma fonte confiável de iluminação. Mas tem noites em que a Lua está tão forte que você já aconteceu comigo de ter que fechar a cortina, porque entrava tanta luz no cômodo ali pela Lua que atrapalhava o sono. Ok, pessoal? Então sim, tá? A Lua é uma fonte de iluminação, mas é uma fonte não é boa, é uma fonte ruim. Tanto pela fraqueza de potência, como também pela inconstância, porque depende do ciclo lunar em que você está. Agora, o Sol também, pessoal, não é uma fonte muito confiável, porque se estiver chovendo, se estiver com o céu nublado, então as nuvens também podem comprometer aí a eficiência da iluminação proporcionada pelo Sol também. Então não é confiável. Ok, nós temos uma terceira forma que seria vamos ver aqui, fogueira, que era muito usada no passado. Hoje se torna irrelevante, mas a gente não pode desprezar a nossa história, tá? Nós temos também as tochas. A tocha ela é uma evolução da fogueira, porque a tocha seria uma versão portátil, tá? Da fogueira, só que duraria menos. Então, dura menos, mas é portátil, tá? Você tem também os lampiões. O lampião, pessoal, o que seria o lampião? Seria você usar um óleo como material incandescente, como material combustível. Então, você coloca lá um azeite, pode ser azeite de oliva, por exemplo, e você coloca um cordãozinho. Aí o que acontece é que esse cordão, esse barbante, essa corda, ela vai chupando, ela vai drenando o óleo. Então, por difusão, o óleo vai subindo até a parte mais alta ali do lampião. E na ponta você coloca uma tocha ali. Então, a tocha fica apoiada na ponta da corda, mas ela vai queimando ali o óleo. E à medida que a tocha vai queimando o óleo, vai faltando óleo ali, então vai drenando por difusão o óleo de baixo para cima. Então, essas seriam as primeiras lâmpadas. A lâmpada do Aladim, por exemplo, né? Então, aí o material combustível seria um óleo. Mas tochas, fogueiras, lampiões são muito perigosos, né? Muitos incêndios já aconteceram por causa do uso desses materiais. Então, não é uma fonte muito segura, né? De obtenção de iluminação. Aí, que outras formas, fontes mais nós teríamos aqui, pessoal, de iluminação?
Nós teríamos as lanternas, que seriam a pilha, né? Então aqui a pilha, vamos colocar aqui a pilha, ok? O problema é a duração, né, pessoal? Não vai durar muito tempo, né? Mesmo essas lanternas a LED, feitas a LED, não vai durar muito tempo. E nós temos então aquilo que é mais importante para nós, que é o que importa aqui na nossa instalação elétrica, que seria as lâmpadas fixas. Então essas aqui para nós são o mais importante, ok? Mas a luminotécnica, pessoal, ela não aborda apenas a lâmpada fixa, tá? Ah, eu esqueci de falar também o seguinte, que aqui na tocha pode ser vela. Ok? A tocha, ela é mais primitiva porque você teria queimando aí alguma banha animal. Então, o homem primitivo, ele pegava aquela madeira ou aquele chumaço de capim e ele enchia a ponta ali da banha animal, gordura animal, e colocava fogo ali em cima. E então a gordura animal ia queimando. Já a vela, que você substitui a banha animal pela parafina. Tá, que também é incandescente. Só que a vela é bem mais segura do que a tocha. Mas o princípio é o mesmo. Vejamos aqui. Agora, aqui, vamos ver aqui os tipos de lâmpada, que são aqui para nós mais interessantes. Ah, eu sempre esqueço de falar, pessoal, que a luminotécnica ela também envolve o uso do sol. Então, faz parte do estudo da luminotécnica, por exemplo, analisar o tamanho das janelas laterais. E se a janela lateral acompanha o pôr do sol ou o nascer do sol, por exemplo. Se pega sol no verão, no inverno. E também aqueles tetos transparentes que permitem a passagem da luz do sol. Então, a maneira como a luz do sol vai penetrar o ambiente, a sala, o cômodo, tudo isso daí está previsto no estudo da luminotécnica. Ok, pessoal? Deixa eu ver o chat aqui. E aí, pessoal, tem alguém aí? Chegou? Cadê o pessoal aí? Chegaram aí? Manda oi aí pelo chat. Ninguém, pessoal? Ninguém? Vamos lá. Pelo menos a aula aqui vai ficar gravada. Vocês podem assistir depois. Vamos escrever aqui então tipos de lâmpadas. Quando a gente fala em lâmpada, pessoal, estamos falando aqui desse tipo aqui, tá? A lâmpada elétrica, ok? Para não ficar toda hora especificando, tá? Porque senão começa a ficar cansativo, ok? Nós temos a lâmpada incandescente, que é a lâmpada que de aquecimento do filamento. Então, aqui, ela funciona. Vamos escrever aqui. Esqueci aqui. Gente, tá difícil aqui. Tá difícil. Vamos lá. Shift. Funciona com base no aquecimento de um filamento de tungstênio. Por que que ele usa o tungstênio, pessoal? Porque o tungstênio ele possui um elevadíssimo ponto de fusão. Ele suporta, se não me engano, 3 mil graus aí, algo assim de temperatura. O tungstênio também é usado em espaçonaves, foguetes. Então, ele vai aguentar a altíssima temperatura ali do filamento. Então, o filamento possui baixíssima área de seção. Ou é secção, hein? Eu nunca me lembro se é seção ou secção. Vamos pôr assim, vai ficar mais bonito, mais elegante. Seção transversal, uma área muito baixa. Então, a minha densidade de corrente, vamos ver aqui o J, né, que é igual a I sobre A. Então, aqui eu tenho um J elevadíssimo, uma densidade de corrente elevadíssima. Então, eu tenho aqui um rápido aquecimento do metal. Ok? Aí acontece a saturação na capacidade de liberar calor. Qual é o nome agora?
Vai liberar calor por condução, por convecção. Agora me esqueci qual é a forma. Acho que é condução, né, de calor. Então a saturação da capacidade de dissipar calor promove a conversão de energia elétrica em luz. Então seriam aqui os fótons. Ok? Então, o material vai começar a aquecer ali. Como é que é o nome, gente? Me fugiu a cabeça agora aqui. O rendimento. Então, o rendimento é baixo. Vamos colocar aqui. A maior parte da energia elétrica transforma-se em calor. Ok? Então não é uma lâmpada de alta eficiência. E qual é a cor? Então aqui, ó, a cor, a coloração, ou então a gente pode chamar de temperatura da cor. Você tem as cores quentes e as cores frias, tá? Então a coloração ou temperatura da cor depende da densidade de corrente elétrica, então depende de J. Então vamos colocar aqui, ó, a sequência aqui, ó. Então se o J é muito baixo aqui, então nós temos nenhuma iluminação. Então aqui, ó, nós temos uma não iluminação. Se o J é muito baixo. Ok? Vamos lá, vamos escrever aqui. Se eu aumentar um pouquinho o J, eu tenho aqui luz vermelha. Mas é uma luz bem fraca. Depois aqui, tá difícil controlar o espaçamento aqui. 3. Se eu aquecer um pouco mais, aqui eu tenho luz laranja. Depois, 4 aqui. Depois, se eu aumentar, eu tenho luz amarela. Veja que a temperatura da cor vai aumentando. Depois, eu tenho a luz branca. Então, aqui, a luz branca, aqui para nós, seria o ideal. Nós queremos que ela atinja a luz branca. Na verdade, ela não atinge, tá, pessoal? Ela vai ficar no meio termo, que ela vai ter uma luz branca meio amarelada, ok? É porque como é uma luz muito forte, a gente não pode olhar diretamente, mas ela não é de fato uma luz branca. Agora que vamos para o sexto. Se eu aumentar ainda mais, aí eu vou ter a luz verde ou azul. Eu não me lembro qual delas vem antes, qual delas vem depois. Eu acho que a primeira é verde, depois é azul. Nós podemos perceber isso nas estrelas do céu. Algumas estrelas têm cor verde e outras estrelas têm cor azul. Isso tem a ver com a temperatura ali da sua superfície e também tem a ver com a sua velocidade relativa, o efeito Doppler. Mas não é assunto nosso. Mas então aqui, ó, a gente vai querer então essa luz aqui, tá? Essa daqui. Vamos pegar aqui, ó, a nossa flechinha aqui. Cadê a flechinha? Deixa eu tentar achar aqui. Eu estou tentando aqui pegar o símbolozinho. Já que eu não achei, vai essa dupla aqui, ó. Pronto, ó. Então, isso é o que nós queremos. Ok, deixa eu ver aqui o chat. E aí, pessoal, tudo bem aí? Tá todo mundo aí? São 2h30 agora. Já passamos a metade da aula. Vamos lá, vamos ver aqui. Agora. Então, essa aqui é a lâmpada incandescente. E aqui, ó, o formato. O formato. Da. Cadê que esqueci o nome? Do filamento. Filamento é de uma dupla espiral. Então é como se fosse uma espiral formada por uma outra espiral. Vamos ver se eu acho aqui no Google aqui. Filamento dupla espiral. Espiral. Vamos ver se eu acho aqui algum desenho.
que ajude a gente a entender. Gente, eu só achei aqui a parte de genética, a parte de DNA. Eu não achei nada aqui sobre filamento. Então vamos tirar essa dupla aqui, vamos ver se a gente acha aqui. Filamento. Mas eu queria aqui uma foto que mostrasse aqui um zoom no meu filamento para que vocês pudessem ver aqui o efeito da dupla espiral. Mas infelizmente, pessoal, não vai ter aqui. Isso aqui precisaria de um. Deve ter uma pesquisa anterior aqui, mas como indo aqui de improviso aqui não vai dar não. Infelizmente. Então, já que não tem aqui uma foto que mostra aqui a dupla espiral, vamos ver então aqui uma foto de uma lâmpada normal aqui. Cadê, gente? Tinha uma foto bem bacana aqui que eu não estou achando aqui. Eu tinha visto ela, mas ela escapou aqui e agora não acho mais. Que pena. Vamos pôr aqui, ó, lâmpada incandescente, vai. Ah, achei aqui, finalmente. Na hora que eu fui digitar, apareceu aqui. Vamos ver, copiar imagem. Pronto. Então aqui, ó, aqui nós temos o filamento da lâmpada. Aqui nós temos as hastes de apoio. São quatro hastes para evitar a quebra, porque ela é muito frágil aqui. Nós temos esse guia aqui, ó, para manter essa haste firme. Isso daqui é um apoio de vidro. Aqui dentro nós temos um gás inerte. O que é esse gás inerte? É um gás que não tem oxigênio aqui para evitar a corrosão do filamento. Porque se você quebra esse bulbo, acontece que o ar vai entrar e entra junto ao oxigênio. Ao acender a lâmpada, o oxigênio vai reagir rapidamente com o filamento e ele vai se romper. Aqui nós temos a rosca para colocar no bocal. Então, esse filamento aqui, ele é duplo. Vamos colocar aqui, ó, filamento, deixa eu ver se eu acho aqui, filamento. Quem sabe eu acho uma foto, mas não, aqui filamento ele mostrou. Acho que é outro assunto, infelizmente. É uma pena. Eu cheguei a ver antes, em outras ocasiões, a foto do zoom desse filamento, mas agora que não aparece. Quando a gente mais precisa, ele não mostra. Vamos lá então. Agora vamos aqui para o outro tipo de. Tá travando aqui, pessoal. Desculpa aí, tá travando aqui. Então, o primeiro tipo de lâmpada é a lâmpada incandescente. E ela também, pessoal, é a lâmpada mais barata que tem. É a lâmpada. Opa! Lâmpada mais barata. E foi a primeira a ser inventada. E eu não me lembro a data, mas hoje é proibido. É proibida a sua comercialização para uso doméstico. Inclusive, hoje é até perigoso usar essas lâmpadas, mesmo a de 60 watts, porque elas consomem muita corrente elétrica e ela também aquece muito. E hoje os bocais, os lustres, os spots não suportam mais esse aquecimento. Então, se você usar um spot light moderno hoje para uma lâmpada dessa, você pode ter um incêndio. Então, caso você queira usar uma dessas lâmpadas antigas, certifique-se de que seu spot está adaptado ao uso deste tipo de lâmpada. Então é perigoso. Então hoje em dia, a princípio, é proibido. Você não pode mais comercializar esse tipo de lâmpada. Então aqui as potências mais comuns eram de 40 watts. A de 40 watts, pessoal, era muito fraca, era só para iluminação externa. 60 watts, que era a mais comum, porque a de 60 watts, ela iluminava o interior da casa, mas gerava uma escuridão assim um pouco confortável, que era convidativa para você ir dormir, para você se acalmar. E tinha a de 100 watts, que era uma lâmpada mais forte, que era bom para você estudar, por exemplo.
mas não era boa para você pôr num quarto de dormir, por exemplo. Então, essas eram as lâmpadas mais comuns nessa época, mas hoje elas não são mais usadas. Vamos lá. Vamos prosseguir aqui então. O segundo tipo de lâmpada aqui, vamos ver aqui. Aqui. Opa! O segundo tipo de lâmpada é a lâmpada de descarga. O que que é a lâmpada de descarga, pessoal? É a lâmpada onde existe. Opa! Existe algum elemento armazenador de energia elétrica e a energia elétrica é descarregada na forma de pulso estreito. Então, um exemplo desse tipo de lâmpada, exemplo, é a lâmpada fluorescente. Essas que existem aí nas escolas, também para uso doméstico. Então, ela requer aqui, requer o uso de um reator e de um circuito starter. Tem até um capacitorzinho junto ali, que é para fazer a lâmpada começar a funcionar. Então você tem que ter um circuito de partida para essa lâmpada. E hoje, esse circuito de starter, ele é automático. Então a gente acaba nem percebendo que existe. Mas antigamente, você tinha dois botões. Quem é das antigas, aí, quem. Você pode perguntar para o seu pai, para o seu avô. Ele pode te falar que as antigas luminárias fluorescentes tinham dois botões. Um botão era o liga e desliga normal, mas se você mandava ligar, não funcionava. Tinha um segundo botão que era justamente o starter, o botão para o comando para iniciar a lâmpada. Então você tinha que apertar os dois botões por alguns segundos. O botão liga e desliga, ele tinha um autotravamento mecânico. O botão do starter não, ele não tinha o travamento. Então, quando você tirava o dedo, ele voltava para a posição de desligado. Então, você ficava segurando ali até a lâmpada começar a funcionar. Quando a lâmpada terminava de acionava, acendia, aí você tirava o dedo dali. Então, você fazia aí um comando de starter manual para manter para dar a partida. É o mesmo princípio daqueles antigos órgãos eletrônicos da Hammond, das décadas de 40, 50, 60 do século passado. Você tinha o botão liga e desliga e tinha o botão ali para iniciar. Você tinha que dar partida no motor interno ali. O motor de rotação das engrenagens ali. Então é o mesmo princípio. Então é um sistema. Esse tipo de lâmpada ela é mais complexa, ela é mais sofisticada. Como é que funciona, pessoal, esse negócio aqui? Deixa eu pegar aqui o. Então, aqui, ó, existem dois eletrodos, um de cada lado dessa lâmpada. Aí o que vai acontecer é um dos eletrodos promove a descarga de elétrons na forma de trem de pulso. E por que que é pulsante, pessoal? É pulsante porque precisa de uma alta energia elétrica. Então, a descarga é pulsante porque a tensão elétrica da rede, que pode ser geralmente 127 volts RMS, por exemplo. Vamos colocar aqui, ó, o símbolo aqui, ó, inserir. Deixa eu ver se eu acho aqui, peraí. É o tio, vamos ver aqui, ó. 120 volts alternados aqui, RMS, precisa ser convertida em uma
tensão mais elevada. Por que tem que ser uma tensão mais elevada, pessoal? Que é justamente para que seja promovido um campo elétrico. Então, para gerar o campo elétrico, eu tenho que ter uma tensão elétrica bem mais alta. Então, essa tensão normal aqui, de 127 volts RMS, ela é injetada num capacitor e essa tensão vai ser armazenada ali até você ter uma tensão elevada. É o mesmo princípio, pessoal, do circuito. Me fugiu a cabeça daqueles antigos tubos de raios catódicos usados nas antigas televisões, nos antigos aparelhos de televisão ou monitores de computador. Você tinha o tubo propriamente dito, você tinha o yoke, que era o acoplamento, né, o magnético ali, as bobinas que faziam ali o acoplamento magnético. E você tinha ali o, me fugiu a palavra agora, que era um bloco armazenador. Um condensador de tensão elétrica bastante semelhante ao reator das lâmpadas fluorescentes. Muito semelhante. O princípio é exatamente o mesmo. Então ele converte a tensão da rede elétrica numa tensão bem mais alta, de mais de 1.000 volts, na forma de pulsos. Porque então a descarga elétrica gera um campo elétrico muito grande que promove então a liberação desses elétrons. Então você tem aqui uma emissão de elétrons no seu cátodo, então é por isso que chama raios catódicos. O cátodo é a região que vai ficar, ou cátodo ou catodo, é a região que vai ficar saturada de elétrons, então esses elétrons vão ser emitidos. Aí o que que vai acontecer, pessoal? Você vai ter uma região da lâmpada chamada de bainha, que é a região da lâmpada onde os elétrons emitidos são acelerados. É aquela região da lâmpada incandescente, fluorescente, que onde ocorre a queima. É aquela região que fica escura, preta. Porque nessa região da aceleração nós temos um aquecimento muito grande. É onde ocorrem as perdas. Então, quando a lâmpada incandescente ela se queima, ela acabou a vida útil, é porque essa região da bainha aí ficou degradada. Por causa do aquecimento, é onde fica escuro ali, fica queimado realmente. Aí então, esses elétrons acelerados chocam-se contra o revestimento interno do bulbo de vidro. É exatamente o mesmo princípio de funcionamento do tubo de raios catódicos. Tá? É a mesma coisa, só muda a cor. Então vamos escrever aqui, ó. É o mesmo princípio de funcionamento do tubo de raios catódicos. É o CRT. Deixa eu lembrar o nome. Deixa eu ver se eu acho aqui no Google o nome daquele dispositivo do tubo de raios catódicos que faz a mesma função do reator. Deixa eu ver aqui, peraí. É tubo, raios catódicos e o que? Vamos ver aqui se eu acho aqui algum desenho aqui. Vamos ver se eu acho aqui. Gente, eu lembrava o nome daquele negócio lá, mas agora tá difícil aqui. Ah, aqui achei aqui uma foto que talvez me ajude. Vamos ver aqui, ela mostra aqui os elementos internos. Só que tá demorando tanto para abrir essa foto aqui que eu vou pegar outra aqui. Vamos ver se eu acho aqui. Vamos ver. É uma pena, mas eu não lembrar do nome daquele negócio lá. Deixa eu ver. Termistor, não. Relé de Gauss, não. Então aqui ele fala que é conector da bobina desmagnetizadora, mas era um outro nome. Realmente é esse conector aqui, é a bobina desmagnetizadora, mas era um outro nome. Infelizmente aqui eu não vou lembrar, uma pena. Uma pena. Se eu lembrar, depois eu coloco aqui. Uma pena. Não vamos perder tempo com isso aqui não. Vamos retomar aqui. Então essa daqui é a lâmpada de descarga. Existem vários e vários outros tipos de lâmpada de descarga, tá, pessoal? A lâmpada de vapor de mercúrio, por exemplo, tá?
Mas não vamos ver todos esses tipos não, tá? Mas vamos ver aqui os tipos mais básicos aqui, mais elementares. Agora, pessoal, a lâmpada da opa, lâmpada de descarga possui um rendimento muito superior ao da lâmpada incandescente. Por quê, pessoal? Porque o princípio gerador de luz não está associado ao aquecimento. Então, na lâmpada incandescente, primeiro você aquece e o aquecimento gera a iluminação, que é aqui. Agora, aqui para nós, não. Aqui também estava errado. Vamos corrigir aqui, ó, incandescente. Vamos corrigir aqui. Transversal. Vamos corrigir aqui, pronto. Ok, pessoal. Então aqui você faz um skip, você faz um bypass. Por quê, pessoal? Porque na lâmpada incandescente, primeiro você aquece e depois o aquecimento vai produzir a emissão termiônica, tá? A emissão dos íons, dos elétrons que vão formar os íons. Agora, aqui não, pessoal. Aqui você gera a emissão iônica, a emissão de elétrons, sem ser por meio do aquecimento. Agora é por meio do campo elétrico. Então você pula a etapa do aquecimento. Então aqui o rendimento é bem maior, ok? O problema é que aqui o custo, né, dessa lâmpada aqui é maior, ok? Esse é o problema, ok? Então vou escrever aqui, ó, inconvenientes. O primeiro aqui, ó, seria o maior custo e maior impacto ambiental. Porque a produção dessa lâmpada aqui é poluente e tem a questão do descarte dessas lâmpadas aqui também. Porque o gás interno e aquele pó branco são poluentes. Então você tem que enviar essas lâmpadas gastas para um local apropriado, onde vai ser feito aí a neutralização desse material poluente. Então nós temos aqui o inconveniente destas lâmpadas. Deixa eu ver aqui no chat. Tem alguém aí? Fala oi no chat aí, pessoal, para ver se tem alguém aí. Fala oi no chat aí. Tem alguém aí? Ninguém? Ninguém, pessoal. Será que deu defeito aqui no Google Meet? Não está funcionando? Vamos então prosseguir aqui, né, com a nossa aula. Se você tem aqui a lâmpada de indução. Deixa eu, antes aqui, eu pegar aqui uma foto aqui. Vamos ver aqui, ó, lâmpada incandescente. Deixa eu pegar aqui. Lâmpada de descarga. Deixa eu ver se eu acho aqui uma figurinha aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Não tem aqui? Não tem. Deixa eu pegar aqui, então, lâmpada fluorescente. Deixa eu ver se eu pego aqui alguma figurinha. Não, é só propaganda de fabricante aqui, de lojas. Nada. Vamos ver aqui, funcionamento. Tá difícil, pessoal. Não é fácil não fazer aqui a coisa aqui na hora aqui. Pronto, aqui achei. Vamos ver, achei várias figurinhas aqui. Deixa eu ver qual figurinha que eu vou usar aqui. Vamos ver aqui. Então pronto aqui, vamos ver, copiar imagem. Aqui está. Então aqui, ó, você tem aqui o filamento que vai provocar a emissão de elétrons. Então aqui nós temos um dos eletrodos aqui. E aqui você teria o atrator, né, aquele que vai atrair os elétrons aqui. E aqui você tem a luz visível, porque o elétron, alguns aqui acabam se chocando aqui, ó, e acabam acionando aqui esse pó aqui.
acabou ionizando o pó que vai sair aqui, então, aqui a luz. Desse lado aqui, então, surge aqui a bainha, que aqui é a parte onde o elétron é acelerado. O princípio de funcionamento, pessoal, é muito parecido com o das válvulas termiônicas usadas em amplificadores de áudio, por exemplo. A única diferença é que a válvula termiônica não tem esse pó para a conversão da luz aqui. É a única diferença. E também, pessoal, faltou dizer o seguinte, que a luz original, aqui, ó, a luz original está na cor ultravioleta, que é prejudicial aos olhos humanos. Então, o pó branco faz a conversão para luz branca. Então, se alguma lâmpada está com defeito e esse pó se deslocou, você não pode olhar para o furo ali, porque se você olhar para dentro ali, você pode lidar com essa luz aí e estragar seus olhos, tá? Então também fica aí essa dica. Ok, pessoal? Vamos lá, então, vamos seguir aqui. Nós temos aqui a lâmpada 3 aqui. Opa! Vamos ver aqui. Lâmpada de indução, que nós não veremos, tá, pessoal? Seriam aquelas lâmpadas mais sofisticadas, tá? Que você tem ali um indutor. Vamos ver aqui, ó. Lâmpada de indução. Vamos pegar uma figurinha aqui, só para não ficar em branco. De indução. Mas eu não vou falar, não, porque acaba fugindo um pouco aqui do nosso escopo. Deixa eu ver aqui, não tem nenhuma aqui pra gente aqui. Não tem nenhuma. Eu queria uma foto que mostrasse o princípio de funcionamento. Não tem. Deixa para lá, mas então aqui tem uma aqui. Tá aqui, por exemplo, copiar imagem. Vamos lá. Tá aqui, ó, lâmpada de indução. Então, veja que é uma outra tecnologia, pessoal, tá? Aqui é diferente, tem aqui esses indutores aqui, ó, tá? Então, isso daqui não é matéria nossa, pessoal. Então, por isso aqui é só para dizer que existe, tá? Mas não vamos entrar nisso daqui não, tá, pessoal? Isso daqui não é um curso de engenharia elétrica, ok? Agora aqui vamos ver um tipo de lâmpada bastante comum, que tá em moda hoje em dia. Vamos ver aqui, inserir quebra. Nós temos a lâmpada, que seria a lâmpada por. Qual que é o nome aqui? Deixa eu lembrar aqui. Gente, me fugiu agora a palavra. É a lâmpada de LED, mas tinha um outro nome. Lâmpada, LED. Me fugiu agora a palavra que eu queria usar. Aqui, lâmpada, isso, de junção PN, seria então o LED. O que que é o LED, pessoal? É o diodo emissor de luz. É o light emitting diode, acho que é isso. Aqui no circuit maker, aqui eu vou pegar aqui o desenho dele aqui, ó. Vamos ver aqui, diodo LED. Vamos colocar aqui isso. Vamos colocar aqui. Aqui está. Ficou pequenininho, né, pessoal? Aqui está o LED. Esse é o símbolo. A flechinha pode estar para qualquer lado, tá? Para onde vai estar a flechinha, não importa, mas a flechinha indica a emissão de luz, tá? Esse triângulo aqui, pessoal, significa a passagem de corrente direta, no sentido do triângulo, e o bloqueio reverso, no sentido dessa barrinha aqui. E o lado do triângulo aqui seria o ânodo, o lado dessa barra que seria o cátodo. Tem um macete aqui, ó, para você nunca mais esquecer.
Olha só, inverti aqui, ó. Você consegue enxergar a letra K? Aqui? Consegue enxergar a letra K? Então, esse K aqui, então pense como cathode, catode, em inglês, tá? Então, para você nunca mais esquecer. Então, o catodo é onde forma a letra K. E o anodo é esse triângulozinho aqui, ó, que se você virar aqui, ó. Aqui, ó, já tem a letrinha A. Enxergou aqui a letrinha A? Então, aqui seria o nosso anodo. Ok, pessoal? Agora aqui, ó, o catodo tem esse nome porque nas antigas válvulas o catodo era quem emitia os elétrons, era quem produzia os raios catódicos nas válvulas termiônicas. Então aqui nós aproveitamos o mesmo nome, embora o mecanismo aqui seja diferente. Ok, pessoal? Então esse aqui é o nosso LED. Agora, pessoal, apesar desse desenho aqui, ó. Porque é essa barra que indica o bloqueio reverso. Mas pessoal, o LED não é um diodo normal, tá? Porque o LED ele não serve para retificação, para fazer uma tensão retificada. Então ele não serve para bloquear uma tensão reversa. O LED normal ele tem a sua própria capacidade de bloqueio reverso. O LED não, perdão, o diodo normal, tá? Mas o LED não é um diodo normal, então o LED não tem capacidade para bloquear corrente reversa. Se você aplicar uma corrente reversa, ele vai queimar na hora. Então o LED, apesar de ser um diodo, ele não serve para retificar. Ok, pessoal, tudo bem? Agora, pessoal, quais são aqui as opções aqui do LED? A primeira opção era o vermelho. Então os primeiros LEDs, pessoal, eram os vermelhos. Eu lembro que quando eu era criança, só existia LED vermelho. Tá? Depois criaram o LED. Qual que era a cor mesmo? Era o verde. Pessoal, o LED é como os fogos de artifício. Os fogos de artifício eles têm várias cores: amarelo, branco, azul, verde. E cada cor da explosão é obtida por meio de um reagente químico diferente. Igualmente é o LED, pessoal. Tá? O LED vermelho ele tem uma composição química diferente do LED azul, o LED verde. Tá? O LED vermelho, se não me engano, que foi o primeiro, se não me engano, ele usa o arseneto de índio. Se não me engano, posso estar enganado, tá? Mas todos eles são baseados em arseneto de gallio, tá? Mas muda aí a composição de algum elemento junto aí. O terceiro que lançaram era o amarelo. Depois, eu lembro que lançaram o LED laranja. Depois, eles lançaram o LED é incolor quando apagado. Tá? Esse foi o quinto que lançaram. Depois lançaram o LED azul. Depois lançaram o LED branco. Que na verdade, pessoal, é a mistura. É RGB. Tá? É a mistura do LED vermelho com o LED azul com o LED verde. Tá? Que deu o LED branco, ok? Até hoje eu nunca vi o LED violeta. Eu nunca vi, tá? Se tem é lançamento, tá, pessoal? Porque eu nunca vi LED violeta, ok? Mas pessoal, olha aqui, ó, na verdade, ó, esses aqui são os LEDs verdadeiros, aqui, ó, os que existem de fato, tá? Porque isso daqui, na verdade, são três LEDs misturados aqui, ó, produzindo LED branco. Tá? Aqui, pessoal, o problemas do LED. O primeiro problema aqui é que ele tem aqui, digamos aqui, uma baixa eficiência, baixa luminância. Baixa luminância comparado com a lâmpada incandescente, com a lâmpada de descarga, ok? Então, em comparação com aqueles outros, ele tem uma baixa capacidade de iluminação. Embora hoje já esteja melhorando, tá? Mas ainda assim é inferior, tá? Ainda assim não acompanha os outros ali. Ele está inferior, está abaixo dos outros. O segundo problema, pessoal, é estreito espectro de frequência. Então, isso daqui provoca um desconforto.
luminoso. Por que é um desconforto luminoso, pessoal? Porque a sua luz, ela vai ter a sua frequência, o seu comprimento de onda restrito ali na fundamental. Ela é uma onda, é um espectro concentrado, ele não se dispersa. Então é uma onda pura, é uma luz pura, é aquela luz do arco-íris. Então vermelho, verde, amarelo, laranja, azul, verde, é bem concentrado. Então isso acaba gerando um desconforto visual. Para nós é mais confortável quando o espectro de frequências está um pouco mais disperso. É aquela coloração usada, por exemplo, para paredes de quarto de bebê, por exemplo, são aquelas cores mais suaves. Ok? Então não é muito agradável. Aqui, ó. E terceiro aqui, ó. A OLED branco aqui, ó, não traz conforto tanto quanto a luz natural. Depois a gente vai ver na próxima aula, que nós já estamos acabando aqui o nosso período, tá? Na próxima aula a gente vai ver a lâmpada halógena ou halogênia, tá? Que ela resolve esse problema do conforto visual, tá? Mas então o LED não é a melhor lâmpada que tem aí. Mas o bom do LED, pessoal, aqui ó, é que ele tá aqui, ó, oferece elevado rendimento. As perdas no LED por aquecimento são muito baixas, pessoal. Então, em termos de rendimento, o LED, pessoal, ele é campeão, tá? Ah, pessoal, o LED tem um outro problema aqui, ó. Um outro problema do LED que é o seguinte: a indústria de semicondutores é altamente poluente. Então gera aí um impacto ambiental, não no descarte da lâmpada de LED, mas na produção do LED. Então também é um outro fator aí inconveniente. Mas a questão do rendimento ali é algo bastante atrativo, tá ok? Agora aqui ó, outra vantagem do LED, pessoal, é que ele possui elevadíssima resistência mecânica. Então o LED suporta pancadas mesmo, batidas ele não quebra. Então para situação de trepidação, por exemplo, o LED é a opção ideal. Ok, pessoal? Então na próxima aula a gente começa então. A gente retoma aqui vendo as lâmpadas halógenas ou halogêneas. Deixa eu entrar aqui para mim. Pronto, pessoal. Então já terminamos aqui, né? São 3h05, já faltam 2 minutinhos para encerrar a nossa aula. Tem alguém aí, pessoal? Dá um alô no chat aí, se tem alguém aí. Tem alguém aí? Dá um oi no chat aí. Ninguém? Estamos sozinhos então na aula de hoje? Ninguém, né? Então, pessoal, seja como for, já concluímos aqui o nosso tempo. Na próxima aula a gente prossegue com a luminotécnica. Beleza, pessoal? Então, até a nossa próxima aula aí. Tchau, gente. Até mais.